cachoeira! Olha lá a cachoeira. Vai, linda. Para, sai, linda. Ó, uma pedra. Linda. Vai pra lá. Linda. Peraí, gente. Colocando aqui o dinheiro porque não tem sorvete. Paulo, vem gravar aqui pra mim. Aqui tem uma correnteza ali, ó. Mó legal, ela leva a gente. Tá. Isso, fica assim. Gente, o desafio é entrar com roupa. Ó, o desafio é pra eu entrar com roupa, então vamos ver porque a água tá gelada. Entrei, gente. Muito gelado, William. Chovendo na sua blusa. Então é isso. Então eu vou nadando, mostrando pra vocês. Pode entrar. Vai, ele vai pular, vai. Foi aí daqui que... Ai! Aqui é melhor, vai. Ali é a ponte, gente. Linda! Vem cá, vem! Segura aqui pra mim. Fica aqui na pedra. Vai me subir. Agora eu vou pular, gente. Sai, linda. Vai! Vamos lá. 1, 2, 3, já! Eu tô com medo. Vou pular de novo. 1, 2, 3 e... Agora eu vou nadar de lá pra cá. Linda! Vem! Vem, vem! 1, 2, 3 e... Vai, linda! Agora eu vou nadar daqui pra lá. Vamos, linda. Já.
último pulo. Vou cair assim. Sai, lindo. Sai, lindo. Vai nadar pra lá, vai. 1, 2, 3 e... Ai! Para de rir, Paulinho. Então, foi isso. Tchau, espero que vocês tenham gostado. Então, vamos filmar a Linda. Vai, Linda. Ó, gente, se você pegar uma pedra, Linda, vem cá, ó. E se eu jogar, ela... Linda! Linda! Ó, vou jogar lá. Ela nada. Vai, Malik, nada. E lá também tem água, ó. Ali que a Linda gosta de ficar. É que aqui tem solzinho, a gente fica aqui. Tchau, espero que vocês tenham gostado. E entrei de roupa, nossa, tá encharcada.